Pronto. Boa tarde para todos. Novamente, nosso ESC com vocês, né? Hoje estamos aqui no último capítulo da série Conhecimento Aplicado e trouxe para, né, os nossos seguidores, para as pessoas que dão uma olhada aqui, para que tenham curiosidade no que a universidade tem, hein? A gente está trazendo o grupo Santa Cruz, tá? Nossa série Conhecimento Aplicado, né, tem o objetivo de mostrar os vários conhecimentos que são gerados dentro da universidade, que especialmente tem uma aplicação assim bastante prática, né, daí o nome da série, ok? E o Grupo Santa Cruz aqui representado pela professora Ingrid, pelo Felipe, pelo Lucas. Todos do Departamento de Ciências Exatas e Tecnológicas da Universidade Estadual de Santa Cruz, né? Não é a primeira vez que eu faço a entrevista com esse grupo, né? Para os nossos seguidores, deem uma olhada lá em 2019. Tá assim, eu não lembro exatamente, mas eu lembro sim que a gente fez uma capinha assim super legal e foram duas entrevistas, né? Tem várias coisas lá. E hoje vamos explorar mais facetas, né, desse grupo, que eu sou assim, fanzoca deles, tá? Bom, então vou apresentar, né, a professora Ingrid Alves, ok? Professora, na verdade, ela é graduada em Ciência e Tecnologia e em Engenharia Mecânica. Com mestrado em automação na Universidade Federal Rural do Semiárido. Ela teve uma pequena passagem na Agência Nacional de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis e atualmente trabalha lá no DCET, como eu falei, né? Departamento de Ciências Exatas e Tecnológicas, atuando mais na área de termofluidos. E aí, professora, a senhora, posso chamar você? Pode, deve. Acho ótimo. Aí você orienta os meninos do grupo Santa Cruz, né? Que foram alardeados aqui, né? Nos posts, né? No Instagram, botei assim, protótipo de veículo de alta eficiência energética, né? Os objetivos do grupo Santa Cruz são a criação de veículos que consigam percorrer a maior distância consumindo a menor quantidade de combustível e energia. Inspirar iniciativas de inovação e tecnologia feita por estudantes. Gerar impacto positivo na busca de tecnologias eco-eficientes. E vencer a Shell Eco Marathon. Professora, como é que é orientar esses meninos, né, que estão numa pegada assim, bem, assim, digamos assim, fora, né, do convencional que as pessoas pensam, né? Ah, vai para a universidade, você tem sua aula. Como é que orienta esse pessoal fora da curva? Certo. Olá a todos. Na verdade, a orientação realmente é bem diferente do convencional mesmo, porque eles são bem independentes, eles sempre buscam resolver os problemas, achar o conhecimento eles mesmos, e nós, professores, né, do curso de Engenharia Mecânica, nós ficamos à disposição para tirar dúvidas, para dar um auxílio nos processos, na questão burocrática. E eles desenvolvem essa independência, essa autonomia, que na verdade é um dos objetivos desse projeto de extensão, né? Esse protótipo que eles têm que desenvolver tem que ser um projeto de autoria deles, né? Então, a proposta é essa, que a gente coordene, que a gente oriente, mas que o projeto, o dispositivo, as decisões de projeto sejam todas dele. E também simular esse mecanismo de empresa, para trazer essa experiência prática a eles. Então, realmente, tudo isso traz uma independência muito grande a eles, e a gente fica dando auxílio, dando apoio, tirando dúvidas, dando esse suporte. Tá, maravilha.
E aí você atua assim mais ou menos, não vai para lá, não, deixa lá, vai por aqui. É tipo assim, né? É mais ou menos isso que eu entendi? Não, Um não, não facilitador, chega. né? Você... É uma facilitadora, assim. Na verdade, eles que tomam as decisões e eles devem realmente tomar as decisões de projeto. Então, os componentes que eles usam, os materiais, o formato, tudo é decisão deles. E eles recorrem a gente quando tem dúvida, quando é uma necessidade de processos da UESC. A gente fica mais na orientação mesmo, mas as decisões, né? E a questão do gerenciamento, eles mesmo que fazem, porque eles simulam esse modelo de empresa. Entendi, maravilha. E aí, Ingrid, me conta uma outra coisa, né? Outra coisa, assim, uma outra pergunta que me vem à cabeça é que quando você, né, tá lá fazendo o Enem, ah, vou para a engenharia mecânica ou para biologia, né, seja lá o que for, né, quero cursar uma determinada carreira. Aí você vai lá no site da universidade, no departamento, às vezes, né, e você tem a grade curricular, primeiro semestre, tetetet, segundo semestre, bliblibli. E por aí afora, né? Mas aí, por exemplo, os meninos têm essa coisa da independência, eles, né, próprios pensam o que que eles vão fazer, como é que vão fazer, em que tempo que eles vão fazer. Mas vamos combinar. Se eles têm que, eventualmente não, né, verdadeiramente construir um protótipo de veículo de alta eficiência energética, eu imagino, né, que os meninos têm aquela grade curricular muito convencional. E outras coisas que eles têm que batalhar por eles próprios. Quais são as áreas do conhecimento que os caras têm que, sei lá, ocupar, Eles filho? adquirem no curso de No curso de engenharia o engenharia, conhecimento o básico que conhecimento eles básico que precisam eles para desenvolver precisam o para projeto, desenvolver o mas o projeto. projeto é específico. Então, eles têm que realmente correr atrás desse conhecimento específico que não é dado em sala de aula. O curso de engenharia, ele é dividido em três sub-áreas, que é materiais, projetos e energia. E esse projeto de extensão, ele tem uma qualidade muito, assim, notável, que é a aplicação de todas essas áreas. Então, eles vão ter que aplicar os conhecimentos que eles adquirem na área de materiais, que é a decisão de quais materiais utilizar, a resistência mecânica dos materiais, a resistência ao desgaste. Eles também têm que aplicar os conhecimentos que eles adquirem da sub-área de projeto, que é o dimensionamento de componentes, os componentes de transmissão, freio, desenho técnico, desenho com computador, e eles também têm que aplicar os conhecimentos de energia, que é relacionado principalmente, né, com o funcionamento do motor, que é a conversão das energias, né, energia química, energia térmica e depois energia mecânica. Então, eles acabam que aplicam todos os conhecimentos que eles aprendem em sala de aula, todos são muito importantes, mas claro que eles realmente têm que procurar um conhecimento a mais, até porque esse projeto ele é voltado para a questão automobilística, e o curso de engenharia mecânica ele não tem esse foco. A gente fala de máquinas no geral, então a gente dá a base e eles realmente têm essa proatividade, essa característica de correr atrás desse conhecimento mais específico, e a gente fica trocando essas experiências, que também é muito interessante. Tá, maravilha. E aí, tipo assim, aí de repente você vai lá, ajuda aqui, tem aqueles problemas, aqueles processos dentro da universidade que são característicos, né? Não, tem um protocolo isso, protocolo aquilo, aí de repente você vai lá no laboratório, os meninos estão lá quebrando a cabeça, foi lá num dia, não, o papel tá aqui, não, já assinei, sei lá o quê. Aí facilita lá a vida dos meninos. Aí de repente você passa, sei lá, 3 dias depois. Aí, sei lá, tem um tambor de freio lá, é assim? Que eles não tinham, aí eles fizeram, a coisa rola assim. É bem isso mesmo, assim, a gente chega lá e é muito bom ver essa proatividade deles e essa aplicação deles da teoria que eles adquirem em sala. Eles aplicam muito bem e desenvolvem essas práticas, e realmente a gente chega lá e tem um equipamento para fazer ensaio no motor, aí tem dispositivos que eles elaboram e desenvolve, é realmente muito interessante, assim. É muito bom de ver. Ah, eu vou pegar o gancho aqui. Novamente, eu vou convidar, né, o pessoal que parar aqui para dar uma olhada no nosso vídeo. Volta lá no Instagram, né, do ano passado. E eu lembro que tem umas imagens, né, um pedaço das imagens que eu fiz.
lá no laboratório, eu achei o máximo, mó legal. O Felipe me ligou, não, que faz não sei o quê. Eu falei, caraca, maluco, mó legal. E aí, beleza. Então, assim, de vez em quando não tem nada, de vez em quando tem um negócio lá que aparece, que eles fizeram, tá. E aí, como é que essa coisa de fazer um protótipo de veículo de alta eficiência energética, Ingrid, particularmente, né? Eu sou professora de biologia, inclusive meus alunos agora da agronomia, né? Eles estão tendo, eu estou, né, direcionando eles a pensar em energias alternativas. Como é que é essa coisa de fazer um protótipo de veículo de alta eficiência? Porque tem todo um contexto. Como é que é pensar isso, Ingrid? Na verdade, a eficiência ela está relacionada com usar racionalmente uma energia ou um combustível. Então, eles buscam isso, né, esse uso racional da energia disponível, que é a energia que o motor ele gera na medida do consumo do combustível. E muita gente até pensa que a gente procura eficiência, né, no caso, eles procuram eficiência apenas otimizando o funcionamento do motor, a questão de injeção de combustível, e não se trata só disso. A eficiência ela é buscada em todos os componentes, os dispositivos utilizados no protótipo, né? Desde o formato do protótipo, da carroceria, até o tipo de roda que eles vão usar, tudo é pensado para aumentar essa eficiência que vai se refletir no uso racional do combustível, ou seja, eu vou diminuir o desperdício do combustível, eu vou otimizar o uso, né? Vou aproveitar melhor. Eu vou emitir menos gases poluentes, então é nesse sentido. E está indo no caminho do que a sociedade está procurando, né? A sociedade ela está constantemente procurando essa eficiência, esse uso racional, a diminuição da emissão dos gases poluentes. Então, com isso eles vão adquirindo conhecimentos que realmente eles vão encontrar na prática no mercado de trabalho. Maravilha, maravilha. Eu, hoje, olha, coincidências da vida ou não, né? Dizem alguns filósofos que não existem coincidências. Hoje eu estava dando aula sobre o ciclo de carbono. Rapaz, e aí eu estava, né, mostrando para os meus alunos também sobre as quantidades estimadas de carbono na atmosfera. E aí tem umas estimativas, né? De cerca de 5 gigatonelada de carbono na atmosfera. Na verdade, se a gente pensa, comparar, né, esse valor com o carbono que está nas rochas ou com o carbono que está nos combustíveis fósseis, é até pequeno, porque a quantidade comparativa é muito maior. Mas aí a onda é o seguinte, mesmo que comparativamente o carbono que esteja na atmosfera seja muito menor do que aquele aprisionado, né, nos combustíveis fósseis, no gás natural, no petróleo, faz um estrago danado, danado. E é Aham, muito louco isso, é muito doido isso. E obrigada, Ingrid. Agora eu vou passar para o Felipe, que se Deus quiser vai mostrar para a gente, né, para os nossos seguidores, algumas imagens, pelo amor de Deus, desse veículo, desse protótipo, né? sim. Feito Vou lá mostrar sim. na Então, Universidade separei aqui algumas imagens bem legais para mostrar para Tá. vocês do pouco mais do daquilo que a gente desenvolve, né, no laboratório, e essa busca por conhecimento que a gente tem para complementar um pouco a nossa formação. E através dessas iniciativas, desses projetos de extensão, a gente consegue justamente isso. Vou compartilhar aqui na tela para mostrar algumas atividades laboratoriais que a gente desenvolve, tá? Você está conseguindo ver? Aê, pronto, Bom, maravilha.
Daqui a pouco, inclusive, o Lucas vai falar um pouco mais sobre um pouco mais desses experimentos, que é justamente esse experimento que eu estou mostrando aqui na imagem, é justamente um experimento voltado para a equipe em que ele atua, que é um ensaio de tração. Nesse ensaio, é feito alguns testes que traz para a gente alguns dados que são bastante importantes para a gente conseguir desenvolver um protótipo eficiente. Então, com parte do desenvolvimento estrutural do nosso protótipo, essa parte de seleção de materiais que a gente faz é uma parte muito essencial, não só necessariamente para esse projeto, mas como para qualquer outro projeto, uma boa seleção de materiais é algo fundamental. E para que essa etapa se dê de forma interessante para aquilo que a gente quer aplicar, a gente precisa conhecer algumas características do material que a gente vai utilizar no nosso protótipo. Algumas características como, por exemplo, resistência mecânica, inflamabilidade, conformabilidade, além do custo desse material e da disponibilidade que a gente vai ter nele, né? Como a gente desenvolve um protótipo e nós somos alunos de universidade, a gente não dispõe tanto assim de recursos financeiros. Então, essa questão da disponibilidade do material e do custo do material é algo que a gente tem que pensar bastante na hora que a gente está desenvolvendo o nosso protótipo. E você ia perguntar alguma coisa? Eu tenho uma pergunta. Então, na verdade, a gente não pode chamar ele de veículo, a gente chama ele de protótipo, é isso? Esse aqui é o correto? É assim? Seria mais correto você chamar ele de protótipo, porque o nosso protótipo, ele não vai necessariamente estar andando aí pelas ruas. O que a gente pretende fazer é desenvolver tecnologias que no futuro pode estar sendo impregnada na indústria automotiva, exemplo, entende? Então, a gente desenvolve essas tecnologias, aplica em um protótipo, vê se ele tem os bons resultados que a gente espera, para depois, quem sabe, a gente poder utilizar em larga escala na indústria, por exemplo. Entende? Entendi. Então, mas especificamente, o Felipe, essa imagem que você está mostrando, né, desse equipamento, né, que tem um eixo aí no... O que esse equipamento faz especificamente? Eu tenho um videozinho dele trabalhando, o Lucas, que inclusive estava trabalhando com ele, eu vou te mostrar aqui. Agora, esses são os nossos corpos de prova, que isso, na verdade, é um laminado de fibra de vidro, porque o nosso protótipo ele é desenvolvido em fibra de vidro. E eu vou mostrar esse videozinho para vocês, justamente que mostra como funciona essa máquina. Ele vai ver até quando, mais ou menos, que o material suporta de carga. Ah! Que massa! Olha. Você faz todos os ajustes, olha lá. Você vai aplicando a carga. Ele vai puxando ou ele vai empurrando? Puxando. Olha lá, você viu nesse momento que ele quebrou ali num ponto específico? Uhum. Uma fratura no material. E é justamente por esses motivos que a gente faz esse tipo de teste, porque a gente precisa desses dados que esses equipamentos fornecem para a gente, para a gente dar continuidade para o nosso projeto, né? Então, esses ensaios mecânicos são imprescindíveis para essa caracterização do material, né? Então, esse, por exemplo, é um ensaio de tração que a gente está fazendo esse tipo de material compósito, que é uma fibra de vidro com resina poliéster. E aí, vocês fazem esses testes somente com esse material ou, por exemplo, outras pessoas que queiram fazer teste de material? Ele entra em contato com você e faz teste de material ou somente para o protótipo? Não, nesse caso, a gente não utilizou essa máquina no nosso laboratório. Essa é uma máquina do laboratório ao lado do nosso, que é o Lama. E eu acredito que eles façam ensaios para outros tipos de materiais, sim. A gente solicitou a eles essa ajuda para a gente obter esses dados, que seriam importantes para o nosso projeto. E aí eles prontamente disponibilizaram para a gente fazer esses testes lá.
Entendi. Maravilha. Enfim, essa interdisciplinaridade entre os laboratórios ali, tem outro que fica ao lado também, é o LabMatch. E aí, ô Felipe, mas quantas pessoas estão trabalhando no Grupo Santa Cruz, junto com você, com o Lucas, né, que está aqui? Isso. Atualmente a gente está trabalhando com 12 pessoas, 12 alunos, mais a professora Ingrid, que presta todo esse suporte para a gente. E aí, o Felipe, eu mencionei, né, os objetivos lá do Grupo Santa Cruz, e mais uma vez vocês me surpreenderam, né? Porque eu fiquei super feliz de ver, né, o protótipo lá, ao vivo e a cores, achei mó legal aquilo. E aí, quando eu li o PDF, né, de apresentação de vocês, havia já outros protótipos. Eu falei assim, cara, que onda, eu não sabia disso, né? O que que vocês estão fazendo, né, para tornar o protótipo atual que vocês estão realizando diferente dos anteriores? Como é que é essa coisa de repensar, ô Felipe? Olha, eu diria que, na verdade, a gente aprende um pouco com a experiência que a gente vai adquirindo. Então, na verdade, esses protótipos de eficiência energética no curso da engenharia mecânica, no curso das engenharias, começou na UESC no ano de 2013, se não me engano. E, bom, eles construíram alguns protótipos, cometeram erros, assim como cometeram os acertos. Outras pessoas saíram, nós entramos, e a gente procura a todo momento estar aprendendo com os nossos erros, com os nossos acertos, para estar conseguindo evoluir o nosso protótipo. Tá, Então, mas eu peraí, mas acredito alto que lá, eu sim. tenho uma pergunta importantíssima. Cadê ele? Você não vai mostrar pra gente, pelo amor de Deus? Aqui foi uma competição, uma maratona universitária de eficiência energética. Se não me engano, foi no ano de 2013 ou foi 2014, se não me engano, acho que foi no de 2014. E aí esse era o protótipo da gente. Ah, massa. Nossa, tem uma máscara negra na frente, é isso? Uma caveira, uma espécie de caveira. É Tá. bastante comum que a gente usa esse desenho lá. Ok. Então, esse também, essa é uma imagem, né, dos protótipos anteriores, é um dos Isso, protótipos exatamente, um anteriores. dos protótipos anteriores. Tá. Maravilha. E você tem do atual? Do atual, eu tenho ele em projeto. Ah, tá, entendi. Ele ainda não está finalizado, né? Eu tenho a imagem dele em projeto. Mas você pode mostrar o. Ah, claro, claro. Dá só um minuto, por favor. Enquanto estou pegando aqui, Thalita, aí você falou um pouco sobre os objetivos, né, do Sim. projeto, e eu queria complementar que nosso objetivo é justamente auxiliar a formação de alunos da universidade. A gente, por mais que seja um protótipo de eficiência energética, meio que voltado para o automobilismo, ele não necessariamente admite só pessoas de engenharia mecânica. Então, a gente trabalha com pessoas de vários cursos, inclusive no próprio projeto já passou pessoas de vários cursos de engenharia mesmo. E a gente sempre está estimulando essa interdisciplinaridade entre os cursos para estar aumentando a diversidade do nosso grupo. E porque a gente não quer necessariamente transmitir essa imagem de que é um projeto somente da engenharia mecânica. A gente tem como objetivo não necessariamente só vencer a competição, mas sim, o principal objetivo é auxiliar a formação de estudantes da universidade. Obviamente que se nosso trabalho for muito bem feito, a competição e vencer a competição vai ser uma consequência lógica disso. A gente trabalha para, sim, desenvolver um bom trabalho, mas, claro, o nosso principal objetivo
auxiliar a formação de estudantes na universidade. Thalita, Maravilha. a foto do protótipo atual eu te mostro no final, daqui a pouco, pode ser? Tá, Eu maravilha, maravilha. continuo aqui a apresentação das nossas atividades laboratoriais, pode ser? Tá, pode ser, pode ser, pode ser. Ok, eu vou Você retomar manda, aqui. você manda. Vou retomar aqui. Bom, essa parte aqui, como eu tinha dito, é justamente a parte dos ensaios. E a parte que a Ingrid falou sobre o tambor de freio lá do dinamômetro é uma peça que a gente utiliza para fazer ensaios em motores. Na verdade, o dinamômetro é o principal equipamento para a gente fazer ensaios em motores. E aqui a gente está mostrando na tela algumas imagens de como que a gente desenvolve isso. Inclusive, aqui é um dos processos de tratar de construção que a gente usa. Olha aí como ele vai ficando, todo esse desenvolvimento aí. E ele pronto. Aqui nós temos nosso motor acoplado, e a partir desse dispositivo a gente consegue extrair alguns dados também do motor. Ele consegue medir a potência do motor em suas diversas condições de funcionamento. Esse dinamômetro que a gente fez, ele é um dinamômetro hidráulico, e nesse tipo de dinamômetro, o freio é exercido pela ação de um motor que pressiona a água contra as aletas que estão aqui dentro desse círculo aqui que você pode ver, e produz o mesmo efeito que um freio de prone. E aí, a partir desse funcionamento, que a gente consegue extrair os dados do motor, né? As informações de quanto que ele está funcionando, maior ou menor grau, é isso? Ele fazer um mapeamento completo do motor. Obviamente, os principais dinamômetros que existem, eles têm uma funcionalidade um pouco diferente da nossa, porque o nosso objetivo, como é um protótipo de eficiência energética, não é necessariamente a maior potência, mas sim a maior eficiência dele, né? Então a gente busca uma faixa de trabalho do motor que é justamente onde ele tem a sua maior eficiência, em que faixa de trabalho ele vai trabalhar e ele vai consumir menos energia. Então, a partir desses dados obtidos nesse dinamômetro, a gente consegue extrair esses dados. A gente consegue mapear tudo e aí a gente consegue obter os dados para a gente conseguir a maior eficiência. Aqui também tem um videozinho que é justamente o pessoal montando ele. Esses são dois membros do projeto. E aí, após a. Inclusive, todo esse dinamômetro ele foi projetado inteiramente pelos membros do próprio projeto. Tá? Foi projetado e construído por nós mesmos. Massa, massa, massa. Massa. Eu lembro que da outra reportagem que eu fui lá, né, no laboratório, não sei, eu lembro de você me mostrar o lugar onde vocês faziam molde, não Isso, era? Isso. exatamente. Aqui, dando continuidade aqui, inclusive vou chegar nessa parte agora. A gente também tem uma grande relação com o pessoal do LAMET, é um laboratório que fica atrás nosso, o LAPMET, e eles trabalham com impressão 3D, e esse processo consiste em você imprimir um molde numa impressora 3D. E aí, após isso, você consegue colocar ele aqui, nessa areia, que é uma areia específica. E aí a gente tira o molde que a gente colocou da impressora 3D, esse modelo que a gente colocou. E aí a gente funde o alumínio a uma temperatura específica de aproximadamente 700 graus. E aí a gente consegue esse resultado aí. A peça exatamente como a gente tem no modelo. Entendi. E Ah, que bonita! Olha aí, tá ela aí. isso. Tadã.
Aí ela foi feita através do processo de fabricação de função. E a gente tem utilizado bastante esse método. Eu não sei se a UESC, alguém na UESC já tinha feito utilizado esse método de fabricação, mas é uma coisa que a gente tem aperfeiçoado cada vez mais e tem sido bastante importante porque a gente tem construído muitas das nossas peças a partir desse método de fabricação. Olha aí como é que ele fica no motor. Isso é Entendi. um corpo de injeção eletrônica. Uma das coisas que a gente faz, porque na competição que a gente pretende participar, da Shell Ecomarathon, eles são bem criteriosos com algumas coisas. Então, os nossos motores, por exemplo, precisam ter injeção eletrônica. E aí que entra uma coisa bem bacana, como eu te falei na estante, sobre o fato da gente tentar desenvolver a habilidade dos alunos. A gente poderia muito bem comprar uma injeção eletrônica pronta e adaptar ela ao nosso motor, mas a gente acha que seria mais interessante e mais proveitoso para a gente se a gente conseguisse desenvolver a nossa própria. Fazer ela, né? Fazer. Exatamente. E a gente conseguiu. A gente obteve êxito e ela está funcionando muito bem. Então, Maravilha, maravilha. Maravilha. E pode ver. Valeu. aí, ó, Felipe, deixa eu. Cadê aquele cara que estava ali dentro? Mostra mais pra gente. Esse é um forno que a gente utiliza lá. É um dos fornos que a gente, inclusive, utiliza para fundir o alumínio para fazer algumas peças. Nesse caso específico, na verdade, ele está fazendo um tratamento térmico em uma têmpera. E é bem interessante como a gente consegue fazer justamente essa conexão entre as matérias que a gente pega na universidade com as atividades laboratoriais que a gente faz. Então, assim, a gente tem matérias que a gente estuda, tratamentos térmicos, métodos de fabricação, diferentes métodos de fabricação, e a gente consegue aplicar na prática todas essas coisas que a gente aprende lá na sala de aula. Massa, massa, muito massa. Tá. E, Felipe, eu tenho uma pergunta para te fazer, porque já vou aproveitar esse gancho aqui dessas imagens que você está mostrando, né, dos meninos, dos teus colegas, de você eventualmente, com a mão na massa, né? Vai mandar. E aí, isso já me lembra período pré-pandemia. Né? Isso. Que eu, vocês todos, eu inclusive, né? Sai de manhã cedo, vai dar aula, orienta vocês no caso, né? Coloca a mão na massa, ou mão no motor. E aí, como é que era, né? O dia a dia, né? Dentro da universidade pré-pandemia, para fazer, para pensar, para fundir, não o motor, mas fundir o material. Como é que era isso, o Felipe? Era uma rotina bem intensa, mas todo mundo que estava participando do projeto adorava essa rotina. Era algo bem gratificante trabalhar, porque os objetivos da gente eram bem legais, todo mundo se identificava com esses objetivos, né? Além da gente estar desenvolvendo o nosso conhecimento, está fazendo atividades extra-classe, a gente também tem consciência daquilo que a gente está fazendo, que pode vir a ser um bem maior, se a gente consegue desenvolver algumas tecnologias que no futuro podem vir a ser empregadas na indústria, e a gente consegue reduzir significativamente a emissão de carbono na atmosfera, isso vai ter um ganho para a sociedade muito grande. Então, assim, a gente era uma rotina muito cansativa, mas ao mesmo tempo muito gratificante, porque você tem que conciliar tudo. Aulas, praticamente o dia todo, calendário de provas. Você também tem que encontrar tempo para se dedicar ao projeto. E a gente tinha prazos, metas a serem cumpridas, então, assim, era bem intenso. Intenso, intenso. Exatamente. Bastante intenso. É, intenso, mas bom, maravilha. Sim. E aí, pandemia. Imagino eu que, assim como vários laboratórios da universidade, né? Puxa, freio de mão, repensa tudo. O que que dá para fazer no computador? E aí, Felipe, como é fazer ou pensar ou repensar
né, um protótipo de veículo. Basicamente, não é, a gente vai fazendo papel, é uma expressão, né? Mas só no computador. Como é que é isso, Felipe? A gente não estava esperando isso, obviamente. Ninguém desejava isso, na verdade. E a gente foi pego de surpresa, né? Porque quando o grupo sofreu uma reestruturação no ano ali de 2016, 2017, a gente procurou fazer as coisas de uma forma que a gente minimizasse a maior quantidade de erros. E aí, o que a gente fez? Bom, a gente não pode começar um projeto simplesmente metendo a mão na massa e fazendo as coisas baseadas em achismo. Não é assim que funcionam as coisas. A gente não pode admitir isso. A gente está no meio acadêmico, a gente não pode admitir esse tipo de coisa. Então, a gente precisa de embasamento. Então, a gente vai buscar literaturas, vai buscar artigos, tudo aquilo que agreguem coisas para a gente, agreguem conhecimento para a gente, para que a gente consiga desenvolver um bom projeto, certo? Passada essa fase, a gente já tem um conhecimento bem legal que a gente consegue tocar essa parte de projetos mesmo, de verdade. E aí a gente pula para a próxima fase, que é justamente a fase de projetar o protótipo. Então a gente aproveita todo aquele conhecimento que a gente tem e aplica no nosso projeto. Então, por exemplo, o Lucas, que é da equipe de estrutura e aerodinâmica, estudou muito sobre materiais compostos. Então ele sabe qual material que teria a melhor relação de resistência, mas também de peso, porque o nosso protótipo não pode ser muito pesado. Então, todo esse conhecimento ele aplica nessa parte de projetos. Como que a gente vai fazer um protótipo aerodinamicamente eficiente? Então, ele já tem algumas ideias de algum conhecimento que ele adquiriu previamente e aplica essas ideias na hora que ele está projetando. E aí a gente chega a determinado modelo de protótipo. O pessoal que trabalha com o trem de força, da mesma forma, os conhecimentos que eles têm de como tornar um motor mais eficiente, como tornar uma transmissão mais eficiente, é nessa hora de projetos que eles conseguem fazer essas coisas. Pessoal de mecanismos, freios, direção, tudo. Então, eles carregam todo esse embasamento teórico que eles adquiriram anteriormente nessa parte de projeto. E a gente também já tinha finalizado essa parte de projeto. A gente tinha finalizado ela e a gente estava partindo para a parte de construção. Na verdade, a gente não estava partindo para a parte de construção. A gente já tinha começado a parte de construção. E a gente começou mais ou menos no último trimestre do ano passado, mais ou menos. E a gente começou a desenvolver o nosso protótipo do... executar o projeto mesmo de verdade. Eu lembro que quando eu vou passar para o Lucas daqui a pouco, mas né, é só um comentário aqui. Na verdade, eu lembro de filmar, né, o veículo, o protótipo, ele estava aberto assim. Pô, mó legal. E aí parecia, sabe o que? Uma grande casca de noz, assim, aberta, comprida, né? Não é? E ficava assim meio que no canto, assim, do laboratório. Não, vai fazer isso, vai fazer aquilo. E aí, opa, pandemia! Exatamente. Ai, meu Deus do céu. Ele tem aquele formato justamente para ser aerodinamicamente eficiente, né? Eu tenho algumas imagens aqui do projeto em si. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, mas ele tem aquele formato justamente por ser aerodinamicamente eficiente. E era uma coisa que a gente não esperava, então a gente teve que abortar todos os nossos planos para aquele momento. Então, o que a gente pode fazer nesse período de pandemia? A gente tinha alguns processos que estavam pendentes, né? E a gente aproveitou para executá-los. O que a gente pode fazer? Tudo aquilo que envolve planejamento. E como a gente recentemente teve uma conversa, eu te expliquei algumas questões com relação a regulamento da competição. A Shell é uma competição que acontece anualmente aqui no Brasil. E todo ano ela muda algumas coisas, por exemplo, no regulamento da competição. Pode ser que mude, pode ser que não mude. Mas às vezes tem algumas mudanças.
Então, o que que a gente pode fazer, por exemplo, nesse período de pandemia? Eles acabaram de disponibilizar para a gente o regulamento do próximo ano. E tem algumas mudanças com relação ao ano anterior. Então, essas mudanças acabam com que nos obriguem a fazer algumas mudanças no projeto. E a gente não sabe quando a gente vai voltar para a universidade, a gente não sabe quando a gente vai poder trabalhar novamente no protótipo. Então, pode ser que esse período que a gente volte até a competição seja muito, muito curto. Então, a gente precisa fazer a maior quantidade de coisas que a gente possa fazer remotamente em casa, para quando a gente voltar, a gente fazer somente aquilo que é a construção mesmo. Então, assim, se acontece alguma mudança no regulamento, a gente precisa modificar algumas coisas no projeto. Então, essa é a parte que a gente volta para a etapa anterior de projetos, reprojeta novamente. Essa mudança em algum detalhe do projeto pode implicar em uma mudança em outra parte do projeto. E com essas mudanças, a gente É que nem uma vai. coisa em cadeia, né? Você muda uma determinada coisa que tem que mudar várias outras. Imagina. Exatamente. Então, assim, teve algumas mudanças, então essa parte a gente consegue fazer remotamente. Então, a gente volta, reprojeta o que precisa ser mudado. Aí a gente, quando faz alguma mudança, a gente precisa fazer novamente a mudança também no planejamento, no nosso cronograma de atividades. Então, a gente precisa detalhar todas as atividades que a gente vai fazer. E esse é outro detalhe que a gente consegue fazer remotamente também. Além de outras questões também, como, por exemplo, repensar a continuidade do grupo, processo seletivo, esse tipo de coisa. Entendi. E aí eu fico pensando assim que, na verdade, é todo um processo, né? Um pensamento do projeto em si, das coisas que podem ser feitas, que não podem ser feitas, que, assim, no fundo, é muito chato, né? Um pouco frustrante, mas se é que serve de consolo, vocês não são os únicos, né? Quantos outros grupos... Felipe, não, na verdade, Felipe e Lucas, não sei, eu vou fazer a pergunta para os dois, não sei quem sabe responder. Quantos outros grupos, né, no Brasil, nas universidades, estão participando da Shell Marathon? Como é que chama? Shell Marathon? Shell Eco Marathon. Isso, Shell Eco Marathon. Quantos outros grupos estão na mesma situação que vocês, ou aproximadamente na mesma situação que vocês? Eu não tenho o número certo, mas eu sei que são menos de 30 grupos, mais ou menos. Todos eles de universidades diferentes do Isso, Brasil. exatamente. Universidades do Brasil inteiro. Entendi. Isso. E aí, Lucas, conta pra gente o seguinte: você está responsável por o que mesmo? O que que tu tem que pensar? Gastar o miolo, gastar o fosfato, pensando em que mesmo, hein? Primeiramente, boa noite. Eu gostaria de saber se todos estão escutando bem. Bem pertinho, bota o microfone bem pertinho, que tá bem baixinho. Pronto. Vocês estão escutando melhor agora? Ok. Pronto. Bem, eu sou diretor da equipe de estrutura e aerodinâmica. Basicamente, eu sou responsável por. Eu sou um dos responsáveis pelo desenvolvimento de todo o conjunto estrutural do protótipo. Apesar de que podemos também chamá-lo de veículo. E não somente da estrutura, mas sim de toda a questão aerodinâmica envolvida. Afinal de contas, ambas estão bastante relacionadas. De certa maneira, como diretor, eu sou responsável não somente por fazer o desenvolvimento junto aos outros membros, mas também por realizar o planejamento necessário para que todas as etapas dessa equipe sejam devidamente realizadas. Tá. E aí, o Lucas, quando você fala isso, sabe o que me vem à cabeça? Aquelas coisas que a gente aprende lá na tia Teteia, né? Antigamente a gente chamava de segundo grau, agora é ensino médio, né? E aí, uma das coisas que me lembra é aquela coisa de atrito. É isso mesmo, você lida com também, né? Obviamente, com atrito
mais atrito, menos atrito, e você tenta verificar qual é o material e qual é a forma que tenha menos atrito, é isso? Eu não diria atrito. Atrito a gente entraria em assuntos de uma outra equipe, que seria a equipe de mecanismos, que o atrito estaria relacionado mais quanto aos pneus do veículo. Porém, a equipe de aerodinâmica, é, de certa forma, é um atrito, é uma força de resistência que seria a resistência do ar. Nós trabalhamos basicamente com a resistência do ar e o nosso intuito é justamente diminuir essa força dissipativa por meio de alguns coeficientes da aerodinâmica para que possamos aumentar a eficiência do veículo. E aí, como é que você faz isso? Você tem modelos que você consulta? Como é que rola o dia a dia? Né? Material, sei lá. Material, antigamente os carros eram pesadíssimos, né? Agora os carros são projetados justamente para ele se amassar todo. Como é que funciona isso, Lucas? Bem, no último século, a aerodinâmica foi bastante estudada, principalmente no setor aeronáutico. Então, e, obviamente, no setor da automobilístico também. A gente pode ver modelos de carros de competição e se basear, realizar o design a partir desses veículos, utilizando-os como base. Mas também modelos bem simples e conceituados, já da teoria da aerodinâmica, que, por exemplo, é algo muito simples, algo que imagino que muitas pessoas saibam, é que a forma mais aerodinâmica conhecida é justamente a de uma gota d'água. E muitos veículos que têm a intenção de reduzir o coeficiente aerodinâmico justamente têm esse modelo como base. Então, como o Felipe vai mostrar, a gente utilizou esse modelo como base, mas realizou as devidas alterações para que todos os parâmetros de projeto, parâmetros impostos tanto por outras equipes, quanto como critérios da competição fossem respeitados. Entendi. Então, o Felipe vai mostrar mais coisa para a gente, é isso? Opa, está desligado. O microfone está desligado. Tem mais coisas aqui para mostrar para vocês, inclusive material que eu fiquei prometendo para vocês do nosso protótipo. Vou mostrar aqui para vocês. Compartilhar aqui minha tela. Aqui imagens do nosso projeto, do nosso protótipo. E aí, como o Lucas falou, ele tem esse formato justamente para ser aerodinamicamente eficiente, né? Para ter esse menor atrito, que, como você disse, menor atrito, mas na verdade menor arrasto aerodinâmico. E tudo isso que o Lucas desenvolve na equipe dele é proveniente de conhecimento teórico que depois ele aplica justamente na construção. Aqui é uma etapa de construção. Para a gente dar esse modelo, a gente trabalha dessa forma. Mas, ô Lucas ou Felipe, não sei para quem eu pergunto, me diga uma coisa. Na verdade, essa forma que vocês estão mostrando aí vai ser, se Deus quiser, o resultado final daquela... A gente chama de carenagem, é isso? Que vocês estão mostrando? Que tá no carenagem, por favor, hein? Carenagem. É até uma brincadeira nossa isso. Mas carenagem é a parte superior. A parte inferior seria o monocoque. É o que resiste a todas as cargas solicitadas pelo sistema. Tanto o peso do piloto, quanto as cargas, as forças do motor. E das rodas também. Mas eu queria acrescentar uma coisa. Eu imagino que o Felipe tenha. Esse foi um modelo prévio que havíamos feito, que tivemos que realizar algumas das mudanças para que os parâmetros de competição fossem aceitos. Esse... Aí, você tem visto as imagens do modelo final? Essa foi a primeira versão que a gente tinha realizado. A gente não chegou a fazer... Não chegou a construir nada a respeito, justamente por conta disso, porque esses requisitos não tinham sido cumpridos. Aí nós
separamos um tempo para fazer as devidas alterações, fizemos as alterações, fizemos todas as simulações. Os resultados que obtivemos foram bastante satisfatórios e, a partir disso, a gente conseguiu validar. A gente, falando da validação, é justamente esse o intuito dos ensaios realizados que o Felipe mencionou mais cedo. Apesar de, em certo grau, as simulações computacionais serem bastante confiáveis, são necessários parâmetros para que possamos crer que aqueles valores são reais, são os mais próximos dos reais, do real, na verdade. Mas, ô Lucas, mas isso então, o que você está dizendo é que, por exemplo, você vai lá, modela, faz o modelo, né, em cima dos modelos, obviamente dos modelos parâmetros, mas aí você tem que testar, é isso que você está falando? Para ver se o negócio realmente funciona, né? De alguma forma. Falando quanto à estrutura do veículo, as simulações computacionais quanto à estrutura têm o objetivo de qualificar o modelo para poder validá-lo ou não quanto à sua resistência mecânica, se ele vai ser suficientemente capaz de suportar aquelas cargas. Mas para isso, são necessários que possamos inserir alguns parâmetros. Parâmetros esses que são relacionados ao material utilizado. Esse material específico, que foi, como o Felipe mencionou, era um laminado de fibra de vidro em matriz poliéster, de resina poliéster. Esse parâmetro nós não encontramos na biblioteca do software que utilizamos, que é o que utilizamos a princípio para realizar essas simulações. E para isso nós precisamos fazer esses ensaios para obter esses dados para que pudéssemos inserir no software e obter simulações confiáveis, para que dessa forma nós pudéssemos validar o modelo. Entendi. E aí, tudo isso é feito tendo aquele laboratóriozinho lá atrás, na universidade, perto lá do setor de veículos, não é isso? Lá da universidade. Ali bem próximo. Um local mais próximo ainda é a agroindústria, imagino que seja. Sim, tem razão. Aí, prosseguindo rapidinho a respeito dos ensaios e dos modelos. Lucas, para te interromper rapidinho, deixa eu tirar uma dúvida. Vocês estão conseguindo ver a foto do protótipo aí? Sim. Sim. Esse é o modelo final. Entendi. Então, deixa eu, novamente, né? Se essa já é a modificação, quando essa novela pandêmica, né, arrefecer, diminuir e deixar as pessoas, né, terem um pouco mais de mobilidade, a princípio, essa é a forma final do protótipo? É isso que eu entendi? Perfeitamente. Exatamente. Ok. Que legal. Ok. E uma pergunta que eu sempre tenho, eu também tinha feito tenho essa curiosidade, né? Correndo tudo bem, né? Eu fico pensando, a pessoa que vai né, dirigir, ela tem que ter quantos quilos? Porque não pode ser uma professora Thalita, já passei de 60 quilos faz um tempo. Esse é um parâmetro bem crítico, na verdade. É justamente a massa total do sistema, na realidade. Considerando todos os equipamentos e, obviamente, o próprio veículo. O próprio veículo, eu digo, a própria estrutura do veículo. O restante são componentes adicionais que estaríamos completando ali o nosso protótipo. Bem, a princípio, a competição exige que o piloto tenha no mínimo 50 quilos. A nossa intenção é utilizar um piloto cuja massa seja o mais próximo disso. Então, justamente para evitar que boa parte da energia fornecida pelo motor, seja perdida justamente por conta da massa do piloto. Porque é algo bem simples de ser reduzido.
se considerarmos que não é tão complicado encontrar pilotos com massa próxima desse valor. É? Então tá bom. Depois da pandemia eu não tenho... Depois da pandemia eu tenho minhas dúvidas, porque... Tá todo mundo passando dos 60 quilos fácil, fácil. Inclusive, é algo que a gente sempre cobrou do nosso piloto, manter o peso. Exatamente. Mas o nosso piloto também tem que andar na linha com relação ao peso. Total, total. Tem que ser um piloto fit. Influencia bastante no resultado. Exatamente. Tá. Então, beleza, Lucas. Lucas, Felipe e Ingrid, vocês gostariam de acrescentar alguma coisa, né? Já falei antes, eu sou fã de vocês, acho mó legal esses trabalhos, né, que vocês fazem. Eu tenho mais alguma coisa aqui, Thalita, com relação ao trabalho laboratorial. Se você quiser, eu mostro aqui e comento um pouco sobre. Vai lá, manda brasa. Tá, certo. Essa parte aqui eu já mostrei para vocês, né? Sim. E aí eu tinha parado, acho que se não me engano, aqui nessa parte que é justamente com relação à injeção eletrônica, né? Isso aqui que a gente está mostrando é justamente um corpo de injeção eletrônica. E ela foi uma das grandes revoluções no mercado automotivo, que ela substituiu o carburador dos carros antigos e, além de ajudar muito no desempenho, ele aumenta muito a eficiência do carro, do automóvel, o que é justamente aquilo que a gente está procurando. Ele é um componente que ele é responsável pela injeção de combustível e admissão de ar dentro do motor, que são duas coisas que fazem com que ocorra a explosão no motor de combustão interna. E eles são controlados eletronicamente no veículo. Foi um projeto que a gente também desenvolveu, nós, alunos do grupo, desenvolvido por nós mesmos, em software CAD, que a gente conta, inclusive, com parceria com a SolidWorks, uma das maiores empresas do mundo desse segmento. E a gente utilizou um processo de fundição, como eu havia falado para você, que é um dos processos que a gente utiliza de fabricação. A gente também utilizou a torneagem, entre outras coisas. Dentro do nosso projeto também a gente trabalha com outros processos de fabricação, outros tratamentos térmicos, como a gente está vendo aí na imagem, o tratamento que a gente está fazendo a têmpera aí, e depois fez um revenimento. Aqui, alguns testes, justamente na injeção eletrônica, que a gente faz. Eu acho que aqui é aquele vídeo que eu já tinha mostrado para vocês, ou não. Não sei se é o vídeo da injeção eletrônica ou se é de algumas peças que a gente fabricou também, de acessos. Maravilha. Aí. O mais interessante é justamente você conseguir aliar esse conhecimento que você consegue nas aulas com conhecimento prático. Então, a gente, além de aprender lá na universidade, nas aulas, a gente consegue transformar esse conhecimento em algo prático. Então, a gente consegue, por exemplo, ter uma imagem aqui, transformar uma chapa dessa aqui, aqui você vê as modificações que a gente já está fazendo nela, e, enfim, consegue dar formas diferentes para ela de acordo com a nossa necessidade para fazer algum tipo de peça. A gente utiliza lá processo de usinagem, que é esse aqui que está acontecendo, fundição, como eu te expliquei mais cedo, laminação, que é justamente o trabalho que o Lucas fez na construção do monocoque da gente, soldagem também a gente utiliza, alguns tratamentos térmicos, como têmpera, revenimento, são todos conhecimentos que a gente adquire na sala de aula e a gente consegue aplicar aqui no nosso projeto. E a gente tem uma gestão que a gente considera
bem desenvolvida, bem elaborada. A gente gerencia os nossos projetos, a gente acompanha de perto cada equipe. Esse é um dos objetivos nossos. A gente documenta tudo, porque a gente quer deixar um legado para os próximos alunos, para que esse grupo continue, entende? Então, a gente trabalha justamente essas questões de padronização, melhoria de processos, gestão de conhecimento também, e a própria melhoria dos modelos de gestão de projeto que a gente utiliza. Então, é um trabalho bem complexo de engenharia, não é só... Não é. Além dos trabalhos de planejamento, de projetar, de executar também toda essa gerência por trás também. Sim. Alta complexidade, não só da coisa em si, mas como manejar um monte de gente, um monte de conhecimento, né? Tempos diferentes, essa coisa toda. E aí, professora e Felipe e Lucas, né? Chega de rasgação de seda aqui. Vocês teriam alguma coisa para falar agora aqui, né? Aproveitando os nossos minutos. Não sei, talvez. Tem um pessoal, né, que veio aqui, comentou, o André Pereira, a Nila, o Matheus. Obviamente, né, estamos não, né? Vocês estão abertos a perguntas. Caso vocês queiram fazer perguntas, aproveitem aqui, né, para fazer as perguntas para os alunos e para a professora Ingrid também. Vocês terem alguma coisa legal para falar aqui, Ingrid, Felipe, Lucas? Também crítica construtiva também é bom, né? Diga-se passagem. Sim, claro. acho que para acrescentar, pelo menos eu não teria. Eu só queria agradecer à professora Thalita pela oportunidade de estar abrindo aqui o espaço do nosso ESC aqui para a gente estar mostrando um pouco do nosso trabalho. Você falou várias vezes que é fã do nosso trabalho, e eu acho que o grupo todo também é super fã do seu trabalho, e acho que a gente não tinha nenhuma iniciativa dessa, de estar divulgando um trabalho científico dentro da universidade. E eu acho que você foi a primeira, e pelo menos nessas plataformas atuais, e eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui, e dizer que eu sou muito fã do seu trabalho também. Boa, legal, ufa, uma trabalheira danada, amigo, poxa, como você sabe, meu histórico, né, nos meios de mídias sociais é enorme, tipo zero, né, aprendi, enfim, olhando, vendo, né, e parando para ler um pouco. Obrigada, Felipe. E eu espero, né, que você e, né, os outros professores, outros alunos também curtam a gente. E mais do que isso, né? Na verdade, o intuito aqui é mostrar o que a universidade tem. Tem tanta coisa. Toda vez eu fico assim maravilhada, né? Eu paro para escutar os meninos das juniores, vocês, né? Tem vários professores super quietinhos, super caladinhos, que não tem essa coisa toda de ficar, né, desenvolto na frente da câmera, mas o cara está trabalhando lá, feliz da vida, e às vezes muitas surpresas. E isso é legal, né? Assim como eu não sei, assim como vocês não sabem, o público em geral não sabe, né? E divulguem, é legal, é bacana, né? Tem tantos outros grupos mostrando o que a ciência brasileira tem, e às vezes, né, o pessoal mais da bioquímica, às vezes o pessoal da genética, o pessoal das exatas, né, também, tem vários perfis por aí, né, mostrando coisas muito bacanas, e a gente resolveu mostrar a universidade, tem muita coisa diferente. Luquinhas, exato, tem alguma coisa para falar? Bem, basicamente eu iria agradecer pelo espaço que você cedeu para nós, para que pudéssemos abrir um pouco do Grupo Santa Cruz a todos os ouvintes. Eu também gostaria de agradecer justamente por conta desse contato, dessa iniciativa, que de certa forma permite que nós, que também é uma iniciativa de um curso de certa forma novo na universidade, Sim. de abranger esse conhecimento a outras pessoas.
Muitos dos alunos, inclusive alunos novos, não conhecem nosso trabalho, e essa é uma oportunidade que eles têm de conhecer um pouco e se interessar pelo trabalho. Como o Felipe falou mais cedo, é importante que tenhamos em mente em dar continuidade para esses tipos de projetos dentro da universidade. Sim. E, de certa maneira, esse projeto é uma das formas mais, como eu posso dizer, de certa forma, open source dentro do curso de engenharia mecânica. Massa. Que permite para o estudante uma maior liberdade na elaboração de seus projetos. Atualmente, a gente está unicamente com esse projeto do EcoCar, da competição da EcoShell, da Shell EcoMarathon, mas temos em mente prosseguir para outros tipos de projetos para aeromodelo, inúmeros outros projetos, mas para isso precisamos finalizar esse e precisamos de contingente de pessoas. Por isso é importante que essa mensagem seja passada para novos alunos. Totalmente. Não participar da competição, mas buscarem um incremento na formação. Sim. Eu sou entusiasta, né, do conhecimento. Conhecimento mesmo, né? Que é uma coisa legal pra caramba, né? Assim, eu lembro, né, quando eu estava com a idade de vocês, e eu lembro, sabe de quê? Da minha mãe falando assim, Thalita, vem jantar. Não, depois. Porque é uma coisa que entranha na gente, é legal, né? Você conhecer profundamente coisas, as coisas, os fatos, né? Às vezes a natureza dos materiais, a natureza em si, é uma coisa assim, inebriante. Me lembra, assim, a analogia que eu faço é muito uma coisa assim, uma boa cachaça, né? Uma boa bebida que você vai, né, entranhando aquilo. Poxa, você descobre coisas. Eu, particularmente, sou bióloga, gosto muito de estar no campo, né? Descobrir coisas é uma coisa assim, inebriante para mim. E é um convite, aproveitando a fala do Lucas, para que os outros meninos tão novos aí, num Brasil tão conturbado, com tanta notícia fake news, né? Notícias mal colocadas, poxa, canaliza, né, o conhecimento do seu tempo para uma coisa legal, né? Tenha conhecimento, né? Absorva o conhecimento com vontade, né? Participe de boas atividades, que tem várias dentro da universidade, né? Utiliza seu tempo para uma coisa bacana, produtiva, que vai fazer o bem comum, não só para você, o eu, né? O eu e o outro, né? O eu e o meio ambiente, o eu e como é que a gente utiliza esse conhecimento todo bacana que vocês estão fazendo aí para melhorar um pouco o meio ambiente que o pobre coitado está sofrendo, né? É isso, Ingrid. Complementando Felipe e Lucas, agradecer também o espaço dos meninos estar mostrando o projeto de extensão, do que se trata, as atividades que foram realizadas e estão sendo realizadas. E esse projeto de extensão, ele se trata justamente disso, ele trazer essa experiência prática para os alunos, para eles aplicarem o conhecimento em sala de aula, eles terem uma experiência que eles vão estar ali mais próximo do que acontece no mercado de trabalho. Então, eles vão adquirir essa experiência prática e também levar à sociedade essas inovações que eles trazem, esses conhecimentos que eles adquirem, à sociedade no geral, aos outros alunos. Então, realmente, agradecer esse espaço, essa possibilidade de levar aos outros, né, esses avanços que os meninos eles têm alcançado. Então, obrigada aí novamente. Maravilha. Gratidão. Pronto. Um abraço para todos, curtam a nosso Instagram, nosso YouTube, né? Espalhem para os amigos e para os inimigos também, não tem problema nenhum, né? Um abração, gente, e até a próxima. Iago, tira a gente do ar.